Fala, meus brothers, eu sou o Johnny e, galera, eu tô começando uma série, uma possível série de H1Z1 aqui no canal. E quero convidar vocês pra participarem. Muita gente falou assim: ah, Johnny, traz jogos diferentes, só tá jogando Payday e tal. E, galera, é o seguinte, tô pensando em talvez, vou ver se vai ser possível trazer 3 vídeos por dia no canal, pelo menos 3 vídeos, tá? H1Z1 vai ser uma série. Se tudo correr bem, tiver um retorno bacana, vou fazer série, né? E ficar animado, vai gravando. GTA e Payday 2, que eu não vou parar de jogar Payday 2. Isso aí vai depender. Se vocês quiserem, acha que é legal e tal, deixa a sugestão aí nos comentários. E eu vou trazer o H1Z1, que eu tô achando o jogo bem da hora. A Sony tá trabalhando muito. Bom, pra começar, já vou logo de dica. Rasga o jeans e a camiseta pra você ter tecido aqui já pra fazer aquele arco e flecha e tal. E uma bag, que você vai poder carregar 300, né, de 300 de peso, né? Vem aqui no Discovery. Coloca aqui pra descobrir. Aí eu fiz o saquinho. Aí eu tenho que pegar... Deixa eu craftar esse saquinho aqui, ó. Que ele é muito bom. Muito bom lá. 300. É uma dica ótima, cara. E bora pegar aquelas comidinhas, né? Eu não posso dar bobeira porque o servidor é PVP, cara. Se nego me achar aqui, vai... Já viu, né? Vai me matar. Ah, eu não quero morrer. Deixa eu pegar Blackberry, que é a comida que você mais acha no jogo. O cara fez uma casa aqui, mano. Os caras já estão fazendo até casa já. Eu joguei muito pouco H1Z1, né? Cara, esse nome é muito estranho, né? H1Z1, cara. Parece nome de doença, né? Mesmo, né? É uma doença, né? Porra, que os caras viraram zumbi. Mas sei lá, o bagulho é H1Z1. Isso eu acho meio estranho, H1Z1. Deixa eu pegar essas paradinhas aqui. E eu não sei se eu vou fazer direto, gravar direto, se eu vou fazer alguns cortes em momentos que não tem nada a ver. Sei lá. O jogo não tá muito bem otimizado. E eu vou ver se eu consigo depois configurar ele melhor pra dar mais frame. A série vai ser em 720p mesmo. Não tô querendo fazer as paradas muito pesadas, não, que assim acho que vai ficar mais tranquilo de produzir, não dá muito problema. Bom, ó, já sei fazer arco e flecha. Eu acho que isso aqui, pra início, cara, é muito essencial, porque você não vai ter nada pra se defender. Blackberry pra você matar a sede, se alimentar, né, mal, mas se alimenta. E arco e flecha pra você se defender, cara, porque aqui a galera é sangue nos olhos. Ó, já tô fazendo tudo já. Um coelho passou correndo ali, mano. Tá lá, filhão. Devia ter um botão pra você já mandar craftar tudo, né? Não ter que ficar apertando. Acho que possivelmente mais pra frente os caras devem colocar. Eu tô rodando o jogo a uma 52, 53 FPS. E por isso eu não vou colocar... Não vou colocar o jogo em 60 FPS, não. Acho que... 30 FPS tá maneiro. Depois, se eu conseguir uma configuração legal aí, eu aumento esses FPS, né? Coloco o vídeo 720, 60 FPS. Acho que não vai mudar tanto assim, não. Eu gosto da qualidade de 60, mas vamos ver, né, cara? Eu tô me embolando todo aqui. Bom, o servidor é PVE, low, tá? A população é low. Tô jogando no Dead Zone, tá? É US. Então, se vocês quiserem jogar comigo, estão todos convidados pra jogar nessa bodega. Só não me mata, por favor, porque eu não quero morrer. Olha o mapinha do jogo aqui. Eu não sei onde que tem que ir. Nesse primeiro vídeo eu vou tentar, cara, sobreviver um dia. Sei lá. Eu tô aqui. Eu vi a antena de rádio, cara. Tava escrito no mapa, né? No mapa que eu achei da comunidade aí. Que algo de bateria, né? Como se a bateria estivesse lá. Vou matar esse bicho aqui. Eita, errou? Vamos lá. Vai, vai. Será que ele dá alguma coisa? Acho que não deve dar nada, mano. Não dá nada. Eu dando bobeira com a lanterna ligada. Não tá dando nem pra pegar a flecha. Que bosta. Bom, vamos rodar. Eu tenho muito azar nesses jogos, cara. Eu não acho nada, cara. É muito difícil eu achar alguma coisa. O que é isso aqui? Opa, acho que já teve gente aqui, hein?
Ah, já teve nego aqui. É porta. É próximo a um ponto de respawn, né? Então aqui vai natural vir muita gente. Eu joguei no outro servidor. Ó, tá vindo gente aqui, ó. Eu tô com. Deixa eu botar uma flecha aqui, porque se o cara vier, já vai ele tomar ali uma flechada no meio do rabo. Que eu tava falando da. Eu tava falando da antena de rádio. Eu vi no mapa que parecia que tinha bateria de carro lá. Eu vi alguns vídeos a galera indo na delegacia e pegando o carro. Não sei se o carro já tava completo. Eu vou tentar achar as paradas agora, independente de morrer ou não, pra começar a craftar as coisas, pra conseguir fazer minha casa e por aí vai. Vamos lá. O jogo ainda tá meio bugadinho ainda, mas é alfa, né, galera? Quem quiser jogar, o jogo vai ser gratuito quando for lançado. E por enquanto tá em Early Access, né? Você tem que pagar pra você jogar. Eu acho que o que tá lá fora é um zumbi, mano. Fechar essa porta aqui. Não é zumbi não, é gente, hein? É pior do que zumbi. Ah, caralho, que susto, filha da puta! Porra, viado! Vem cá, viado! Eita porra! Viado! Morreu! Deixa eu fechar essa porta que tem zumbi ali fora, mano. Cara, eu tomei um susto da porra, cara, com o maluco. Ué, ele não vai dropar nada, não? Eu tomei um susto da porra com o cara, velho. Que merda! Ué, não dropou o cara não dropou item, não. Cadê o zumbi? Eita porra, eu tô vendo essa... Cadê esse viado? Zumbi deve estar lá na frente. Caraca, mano, até agora eu tô... Eu sou um cagão mesmo, né, cara? Porra, tomei um sustaço. Mal aí, galera, se estourou o tímpano de vocês aí. Uma dica que eu vi de um canal gringo que eu ando acompanhando jogar 1v1 é que o cara pegou um pé... Ah, apareceu o zumbi ali agora. O cara pegou um pé de cabra, né, como diz o nosso brother lá, o Jim, um pé de cobra. O cara pegou um pé de cabra e conseguiu arrancar, acho que é um fragmento de metal, alguma coisa assim, do carro, cara. Eu achei bem da hora isso. Então já serve até como dica aí pra quem tá jogando. Opa, aqui parece que tá de boa, ó. O cara já abriu caixa aqui, ó. Putz. Essa aqui é uma parte que é muito explorada, cara. Ó, tem esses metais, ó. Tem essa madeira aqui que você consegue quebrando. Cadê? Nossa, não dropou nada, mano. Essas caixinhas dropam essa madeira aqui, ó. Que você consegue construir alguma coisa. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar ir na represa. Porque no outro servidor eu fui na represa e eu peguei alguns itens na represa. Peguei martelo, peguei umas paradas massa lá. Ó, eu não sei se eu vou conseguir carregar mais isso daqui. Eu acho que tem que combinar isso daqui com metal. Olha, o cara botou um armário aqui. Tem que combinar isso aqui com metal pra você fazer a casa. Alguma coisa aqui. Deixa eu botar no Discovery. Olha lá, só ele não vai me dar nada. Opa, olha lá, não deu nada também. Isso daqui é pesado pra caramba, cara. Vamos dropar isso aqui, que eu não preciso disso aqui agora. Eu acho que eu posso dropar. É só segurar o shift que já dropa tudo. Bom. Vambora, né, mano? Vambora dessa porra. Deixa eu entrar nas casinhas aqui e eu vou pelo... Vou pelo mato mesmo. O Chaka aqui é muito largo, cara. Ele achou muita coisa nos carrinhos aí. O cara tá todo equipado, mano. Eu uma vez só que eu fui feliz que eu achei uma... Um facão, cara, em cima da mesa ali. Fora isso... Tinha uma mãe aqui que ele já procurava em todos os armários. Não tô sabendo fazer, não. Não tem nada aqui. Deixa eu ver se tem água aqui. Nossa, mano. Olha, o mendigão do drop, mano. O cara não dropa nada, porra. Eu vou tentar fazer uns vídeos, sei lá, cara. Não fazer uns vídeos muito longos, não, né? Acho que 15 minutinhos aí tá tamanho bacana, né? Tem gente que gosta de vídeo mais longo.
gente gosta de vídeo menor. Aqui, ó. Procurar em todos os gabinetes. Esse aqui é bom. Eu acho que a Sony só deveria melhorar um pouquinho o drop, cara. Tá muito ruim de drop. Aí o que que tá rolando? A galera tá usando airdrop, né? Que você paga, acho que 10 reais que sai o airdrop, ou 10 dólares, eu não sei. E aí você acha arma, acha um monte de coisa. Mas, pô, ficar pagando airdrop é meio tenso, né? E você, quando chama o airdrop não é teu garantido, não, cara. Se vier gente... Eita, pleura, deu um trovão aqui, maldito. Se vier gente, cara, os caras podem te matar e pegar o teu airdrop, tá? Não é teu, não. Isso é meio zoadinho, né? Pro lance que você paga. Cara, não tô achando... Eu não tenho paciência, muita paciência pra procurar assim, não. Vambora. Vou dar mais uma olhada nessa casa aqui. Mas o ruim daqui é que é próximo a um ponto de respawn, cara. Então, muita gente vem aqui. Deixa eu ver. Ah, o Amy ainda não foi. Nossa! Olha o zumbizão ali, ó. Certa vez também eu dei uma cagada violenta que eu matei um zumbi. Tá até naquele vídeo que eu achei os caras lá na... Naquele... Eita, errou! Não, pera aí, zumbi. Que eu achei os caras com aquela fortaleza lá, que os caras me mataram, aí rolou até o hip hop. E eu peguei mochila militar, peguei um monte de coisa do zumbi, cara. Provavelmente, acredito eu, que o zumbi matou um cara que devia ter um monte de coisa, né? Provavelmente, não sei se é. Pera aí, vamos usar essa gás aqui, porque se der de cara com os outros aí vai ser foda. Eu gosto de jogar em terceira pessoa quando eu tô correndo, que eu seguro o alt, ó. E vou rodando a câmera, sacou? Se aparecer algum puto aí pra me matar, eu vejo melhor o cara. Aí, bota a gás aí, filho. Passa o band-aid. Eu vou fazer um corte aqui já no próximo ponto, um ponto mais interessante, hein? Deixar gravando direto, né? Que coisa a gente edita. Vou pegar esse aqui, fazer mais flecha. Vambora. Mais uma gás aí. Caraca, eu tô com pouca flecha, hein? Beleza, agora já dá pra dar uma brincada, né? Vou seguir essa linha aqui do... De energia, né? Vamos ver onde que vai sair isso aqui. Um servo ali. Eu acredito que mais pra frente esse servo deva dropar carne, alguma coisa. Porque não tem lógica ter um servo e... Pô, se tu matar o servo, ele não dá nada, mano. É meio zoado isso daí, né? Ó, pega mais Blackberry. Eita, pleiro. De vez em quando dá umas travadas, que meio sinistro. Vambora. Ó, tinha algum maluco aqui, hein? Ó, acampamentinho aqui, ó. A água, mano. Que é isso? O cara tá com epilepsia, cara. O cara tá com Parkinson. Caraca, achei... É pra falar que eu não achei nada, né? Não acho nada, achei água. Ah, moleque. Tá ficando bom, hein? Ó, eu acho que é pra cá a parada que eu falei. Acho que é uma usina hidrelétrica, alguma coisa assim. Opa, um trailerzinho aqui, ó. Bora ver se tem coisa aqui, né?
Nesses acampamentos aqui, a galera costuma achar sniper, achar essas paradas assim, machado. Costuma spawnar, ó, em cima dessas mesinhas aqui que eu já vi. Dentro dos trailers eu nunca achei nada. Ó, nunca tem nada. Vai ver, eu sou cego dos olhos. Cego dos olhos, eu tô de sacanagem, galera. Pleonasmo louco, né? Opa, aqui, ó. Pega aí, abre aí, viado. Tá porra. Vai, entra aí. Olha lá, não acho nada, mano. Isso porque eu coloquei um servidor com a população baixa, hein, cara. É o Dead Zone. Quem quiser jogar tem um TS, cara. Entra no grupo da Gamer Life na Steam, que a gente joga junto. E olha lá, cara. Dá pra você botar fogo no latão. Vamos procurar os carrinhos aqui, ver se acha alguma coisa. Nossa senhora, hein. Quebra essa porra aí. Nádegas. Eita pleura. E tá tendo lobo no jogo, né, cara? A galera tá falando que o lobo tá correndo pra porra aí, ó. Fica ligado. Ó. Tô escutando um lobo em algum lugar. O que é aquilo lá? É gente? Ah não, é um servo. Ó, tem que ter olhos de águia aqui no bagulho, cara. Porque senão... O bagulho é louco. Pega a Blackberry. Bom, galera, é isso então. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ficando por aqui. No próximo vídeo... Tá, eu já devo chegar lá, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Eu não quero que o vídeo fique muito longo. É o meu primeiro vídeo aqui do HZ1 dessa série, né? Tentando sobreviver no HZ1, craftar as paradas. Então, o que eu descobri, a gente vai descobrir junto nessa série. Se você gostou, cara, dá aquele like, deixa um comentário, que isso anima demais a gente continuar com a série. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Tentar manter um vídeo de HZ1 por dia aqui no canal. Um beijo. Fiquem com Deus. Ó, vi um cloaker, hein? Traz você. Já me derrubou. Não, cara, o cloaker me ama. Tô na frente aí, alguma shield.